Olá, Campo Grande! Olá, Mato Grosso do Sul! Olá, Brasil! Eu vou dar um pulo em Ponta Porã! Aqui em Campo Grande eu vou dar um pulo em Ponta Porã, ou Ponta Porã é bem aqui? Acho que Ponta Porã está chegando aqui. E eu falo com uma pessoa que eu conheci, maravilhosa. Gente, vocês também vão amar. Muita gente já conhece, né? Já conhece, já sabe quem ele é. E quem não conhece vai aprender a conhecer agora, como eu. Ele é uma pessoa dinâmica. Vamos lá, vamos saber quem é? Carlos Bernardo, uma pessoa que vocês vão conhecer. Pera aí, não vou falar muito não, ele quem vai falar. Carlos Bernardo, como vai você? E prazer em receber você no nosso programa. Prazer é nosso, né? Prazer é da nossa equipe, tá todo mundo aqui na expectativa de participar desse seu maravilhoso programa e é muito bom estar aqui. Quando eu fui decidido aí a pleitear esse projeto rumo a Brasília, o primeiro veículo de comunicação que a gente veio conversar, bater um papo, foi aqui a estrutura do Jornal Estado, todos vocês aqui. Na oportunidade era um outro menino que me entrevistou. Sim, era Rafael. Sim, sim. Então eu tenho a agradecer vocês, porque dali surgiu do nada, ninguém, praticamente pouquíssimas pessoas me conhecia no Estado e hoje eu acredito que já somos super conhecidos. Sim, com certeza. Fazemos parte aí já de os meios, né, de pessoas públicas. Com certeza. Por ser uma pessoa pública, e você que administra uma faculdade, eu queria saber o que é que você faz na vida, além de ajudar as pessoas, que eu sei que já vou chegar nisso. Olha, eu tenho, no Paraguai, eu sou CEO do curso de medicina da Universidade Central do Paraguai, que é uma universidade, que tem várias faculdades, entre elas a medicina, que eu criei, né, em 2016. Então, hoje eu sou CEO do curso de medicina da Universidade Central do Paraguai. Essa faculdade hoje, ela começou com medicina em 2016, mas a parte documental dela, ela estava desde 2009, já com resoluções aprovadas pelo Conselho da Universidade da criação de carreiras médicas, de escolas médicas. Mas não tinha uma pessoa que entendia naquele momento para eles colocarem, abrir um curso. Quando conheci eles, foi em 2016, porque eu era CEO do curso de medicina também da Universidade Sul-Americana, que abri em 2013, em Sul-Americana. Aí, em 2015, aconteceu uns fatos que rompemos a parceria. Em 2016, entramos nesse projeto da Universidade Central do Paraguai. Naquela oportunidade, o objetivo era ter 2 mil alunos. E hoje nós temos 10 mil alunos entre Pedro Juan Caballero e Cidade Leste e Assunção. Que maravilha. Carlos, e essa fama sua de ajudar as pessoas? Eu sei, viu? Já fiquei sabendo. Um passarinho me contou. Essa fama sua de solidariedade. Bom, eu sou... Está na minha veia isso. Não há pessoa que nem consegue me tirar. Eu também não sei nem como te explicar isso. Eu sou o tipo de pessoa que, se eu passar num sinaleiro e ver uma pessoa deficiente pedindo uma ajuda, e eu naquele momento, ou estar no telefone, por motivos, enfim, por qualquer motivo, fui embora. Eu já cheguei ao ponto de voltar, dar a volta, 3, 4 quadras depois, e voltar para dar uma ajuda para aquela pessoa. Mas isso eu não sei como te explicar isso. Isso para mim é um processo natural. As pessoas que andam comigo, que trabalham comigo, que me conhecem, entre essas pessoas, você conhece o Marcão, você deve, que foi seu conhecido, que sim, eu já fiquei sabendo agora entre linhas. Meu colega na Assembleia Legislativa. Exatamente. Eles sabem disso, e as pessoas que me conhecem sabem. Então, eu criei um sistema nas faculdades que eu administrei, que era o seguinte: o aluno que pagasse até o dia 10 de cada mês, ele tem 10% de desconto. Só que esses 10% ele tem que ser convertido em 3 quilos de alimento não perecível. Então, se você para ter direito ao 10%, você tem que dar 3 quilos de alimento não perecível. Aí é uma forma de formar esses médicos mais humanista, para que lá não seja uma escola de pessoas arrogantes, de pessoas que realmente se preocupam. E entre essas situações, de repente, hoje, com essa quantidade de aluno, tem época que a gente chega a arrecadar 3, 4, 5 toneladas de alimentos. Maravilha. E esse alimento, ele é reversível à população de baixíssima renda, abaixo da linha de pobreza na fronteira, inclusive ali no Brasil, na parte do Brasil também. Então, isso faz parte, eu me sinto bem com isso.
E a pessoa que seria, teoricamente, o meu parceiro nesse projeto, que nós somos, temos uma empresa de sócio chamada Betel, é o engenheiro Luiz Lopes Aias. Ele também tem isso no coração. Por exemplo, chega no dia 14, dia 15, ele já me liga. Carlito, como é que está? Bom dia, buenos dias. Como está nossos alimentos? Temos acá persona muitíssimo esperançosa, aguardando a vinda, a venida desses alimentos acá. Então virou uma situação que hoje a presidência da República Paraguaia, os órgãos do Paraguai, ministérios de educação, Ministério de Saúde, Ministério de Assistência Social do Paraguai, todos sabem. Tanto que abriu um caminho muito bom para a Universidade Central do Paraguai. A dificuldade com vagas para o internato era muito pequena. Quando eles conhecem as nossas atividades, através, lá em Assunção, através do engenheiro Luiz Lopes, reitor da universidade, abre-se uma avenida no Ministério da Saúde para dar espaço para vagas para a Universidade Central do Paraguai. Hoje nós temos disponível 1.500, 2.000 vagas em todo o país, nos hospitais do Ministério da Saúde, que lá chama Ministério da Saúde, através de uma coordenação chamada DENERS, é um departamento que cuida. E então, para a Universidade Central do Paraguai, abriu-se esses caminhos, por causa que eles tivemos um atendimento humanitário numa cidade turística lá chamada San Bernardino, que lá chamam carinhosamente de Samber. Uhum. Aí, esse meu sócio da Betel, que somos a gestora da Universidade Central do Paraguai, ele construiu uma casa lá, então ele tem um carinho muito bom, muito, muito bom por San Bernardino. Aí o engenheiro Luiz Lopes falou, não, nós temos que abrir aqui um hospital e blá, blá, blá. Aí fomos um atendimento lá para experimentar como é que era. O sucesso foi tanto que todos os políticos de cargos superiores, de presidência, ministérios, vão lá nesse lugar. Eles têm casa lá de veraneio, lá nessa lagoa. Essa lagoa ela é muito, muito famosa, o Lago de Pacaraí. Não sei se você já ouviu falar. Sim, tem até umas músicas nisso daí. Lagos de Pacaraí. E lá eles moram, eles constroem casas, né, de terrenos 50 por 50, 50 por 100, 100 por 100. Sim. E ali eles constroem as suas casas para ficar próximo ao lago. Sim. Eles não vivem muito no lago, mas como lá não tem uma opção muito melhor do que o Lago de Pacaraí, sim, e é famoso esse lago, então todos moram lá. E os eventos lá, na época, se eu não me falha a memória, é janeiro. Sim. Mas fica lotadíssimo de pessoa. Que maravilha. E aí, a Universidade Central lá com os 2, 3 ônibus, clínica médica e aquele vucu-vucu danado. Que maravilha. E aí, pronto, aí entrou na graça do sistema. Hoje, medicamento, por exemplo, nós temos a média de 8 clínicas, sim, na universidade. Medicamento, no começo, como abrimos essas clínicas, era um absurdo para a gente. A gente gastava aí tipo 300, 400, mil reais por mês medicamentos. Com medicamentos. Hoje diminuiu-se muito bem. Sim. Hoje já gastamos 100, por exemplo. Por quê? Porque o próprio Ministério da Saúde do Paraguai, sim, envia para a universidade uma certa quantidade de medicamento, porque sabe que a universidade vai distribuir gratuitamente. Abastecer ali, né? Porque nossa, exatamente, a demanda é grande, né? Sim, então nós temos clínica lá hoje de 8, 10 consultórios dentro da clínica, para atender maravilha. A população que vai lá em busca da saúde. Lá eles assinam um termo de responsabilidade, os médicos atendidos pelos médicos da universidade, pago pela universidade, cada clínica tem 6, 7, 8, 10 médicos, porque é tudo por turno, sabe? E ali leva um medicamento básico embora, às vezes a gente faz um rastreio das pessoas que realmente precisa, de repente leva uma cesta básica, cadastra ele para receber uma cesta básica por mês, etc. E é uma, além de cadeira de roda, de muleta, essas coisas, aparato, a gente sempre ajuda, faz parte, está no sangue. E eu me dei o nosso sangue de humanista, eu e esse proprietário da Universidade Central do Paraguai, o engenheiro Luiz Lopes Zayas, é uma pessoa maravilhosa nesse sentido. Ele é humanista. Parceirão, né? Parceirão. E sua esposa, Dona Glória, também, a mesma coisa. E o seu filho... Os seus filhos, você sabe que os dedos da mão não são iguais. os dedos da mão não são iguais. Então tem um que ele é mais assim e tal, mas aí tem os outros dois, né? Tem uma menina, eles não se opõem em nada. Que maravilha. E ajuda, parceiro. E aí o que não gostava muito, porque achava que isso é estranho, porque ninguém faz isso lá. Aliás, nem aqui, né? Não faz lugar nem nenhum. Lá.
lá no Paraguai, nem aqui no Brasil. Não, o que nós temos um problema aqui no Brasil? Saúde. Exatamente. Saúde pública. E nós vamos trazer essa experiência para cá. Saúde pública. Nós vamos trazer essa experiência para cá. Gravíssimo problema. Nós vamos trazer, olha o que eu estou te falando. Sim. Nós vamos trazer essa experiência de uma universidade com esse padrão. Que maravilha. Nós vamos trazer para o Brasil, em especial em Campo Grande. Olha aí, tá vendo? Nós já estamos cuidando da parte de documental, o pessoal já mexendo com isso. E independente da política que hoje... Entendi. Eu estou militando na política porque eu estive em Brasília. Sim. Buscando... apoio, buscando colocar uma universidade para cá. Certo. Mas em Brasília, se você não tiver um voto, dois votos, três votos, 15, 20, 30 votos no Congresso Nacional... Você não faz nada. Não faz, você fica atado, né? Você fica atado, cada um mais letrado do que o outro. É verdade. Então você fala, então é assim? Vai conseguir bons resultados. Então eu vou entrar na política. Vou conseguir uma universidade em Campo Grande, outra em Cuiabá, que eu já tenho o próprio terreno lá próximo ao NIC, outra em Goiânia. São pessoas que têm pontos boas diferentes. Intenções, né? É. Boas intenções e lutando. Você já foi homologado, né, na convenção. Exato. E acredito que aí fará bons resultados aqui em Mato Grosso do Sul. Exatamente. A saúde é primordial. Gente, a nossa saúde pública é um problema sério. É um problema sério. Olha, eu vou falar uma coisa para vocês. E aqui me surpreendeu. Né? Eu gosto do modelo da Santa Casa, ali na Santa Casa, tal, mas o sistema de medicamento, cirurgia, tá tudo atrasado. Deixa essa coisa a desejar, da pandemia, né? Tá aí, complicado, tá feio. Brasil, Que é o seguinte. Comparado ao Paraguai, olha só. Só que é o seguinte, lá no Paraguai criou as frentes de cirurgia. Pequena cirurgia, estão fazendo tudo. No Brasil, em Roraima, eu tive um Roraima onde a gente... Eu tenho um terreno que o governo do estado doou em Roraima também. Para montar a universidade lá. Porque é o seguinte, eu quero montar a universidade, não quer dizer que eu tenho que montar a universidade sozinho. Sim. Cada lugar, eu tenho um consórcio de 5, 6 empresários. Parceiros, né? Parceiros. Tudo na vida, tem parceria. Exatamente. Então, bom, a minha parte é essa. Parceria. Eu sou o criador, sou o CEO, tenho know-how. Resumindo... O business, conheço tudo, então vamos. Pronto. Isso aqui fica dessa parte, uma parte fica para lá e as outras ficam para cá. É isso negócio, que a gente precisa, né? O Brasil precisa disso. Exato, rentável. Atrás de umas escolas médicas e outras faculdades, que aí entra as outras carreiras também. Sim. Tem lógico. As carreiras à distância, sim, essas coisas. Então, atrás disso vem o quê? A saúde. Exatamente. Porque o objetivo maior é escolas médicas. Então, vem a saúde. É, com certeza. E aí vem a saúde, vem a saúde, é... vem o sistema de gestionar toda a universidade. Então, é isso. Enfim, é um conhecimento que a gente adquiriu lá. E ele não foi que a gente adquiriu vendo outra instituição. Não, não. Nós criamos e tivemos a liberdade de criar um projeto. Que bacana. Né? Através de pesquisa, estudo socioeconômico e essas coisas. E você vê, o curso de medicina lá custa R$1.500, em média. Nossa. Em média, na nossa instituição. Aqui no Brasil, nós estamos aqui com menos de R$20.000. Eu não entro na faculdade, não, meu não Deus entra do porque céu. A faculdade é 12, 13, 14 mil. Aí depois tem todo... tem estrutura, tem as... Exatamente. Com menos de R$20.000, você não consegue fazer, porque tem o deslocamento, seu material, não põe dinheiro aí. Exatamente. Não é fácil, não é para todo mundo, né? Então não é para todos. Que maravilha, Carlos. A gente fica feliz de pessoas como você, que tem boa intenção, que tem bons projetos, né? E são pessoas que vale a pena a gente conversar, vale a pena a gente investir em você. Vale a pena, viu? Fico muito feliz de ver. E uma pessoa muito brincalhão também aqui, eu estava conversando com ele aqui no estúdio, uma pessoa séria e uma pessoa extrovertida também. Eu ouvi a tua parte séria, agora eu quero brincar um pouco com você. Não, você sabe. Eu ouvi a tua parte séria agora. Você sabe que andando pelo estado, né, viajando pelo estado, conhecendo as realidades de cada região, você sabe uma coisa que me chamou a atenção? Sim. E eu não sei se você tem conhecimento disso. O que que o sistema faz para os nossos jovens? A não ser criar polícia, ostensividade e prende, não sei o quê. O que que fazem para os nossos jovens? Pois é. Eu pergunto para você, o que você sabe? Nada. Nada. Nós estamos aqui nada. Com uma população, com usuários de drogas incrível.
E cada dia aumentando. Quando falam do nosso jovem, fala como se os nossos jovens fossem todos delinquentes. Exatamente. O Estado não promove nada. Não promove nada. Não, não existe trabalho. Não existe trabalho, recuperação. Recuperação. Não existe escolas e faculdades decentes, modernas, equipadas, tecnologicamente completa. Não existe. Não existe sequer. Há uma coisa que me chamou a atenção. Os nossos jovens não têm um lugar para se encontrar final de semana, para à tarde se encontrar, para bater papo, para ouvir a música do jeito que eles querem, na altura que eles querem. Exatamente. Se não for reprimido como bandido. Exatamente. Entendeu? Que, né, eles chegam para ouvir ou para fazer alguma coisa, já... Já entra o sistema em cima e não tem, os nossos jovens não têm onde ficar, onde bater um papo, uma carreira, tipo uma cidade pequena, onde tem lá 3-4 lanchonetes. Olha, aqui é um espaço, é uma zona livre, uma zona franca, livre para a juventude. Não existe. E a gente andando, carreando aí, pedindo apoio na nossa pré-candidatura até então, até antes de ontem, a nossa pré-candidatura, a gente pôde observar diversos problemas e necessidade de cada região que fica lá perpetuando, entendeu, um problema, e entra político e sai político. Entra político e volta dali 4 anos, todo cheio de razão, achando que ele mandou R$500 mil para aquela cidade, acho que tem o direito. E a situação continua, né? E a situação continua. De 4 em 4 anos é o mesmo discurso. Vamos citar dois exemplos para você. Iviema. Mesmo discurso. Iviema. Iviema não tem um distrito industrial forte. Não. Iviema tem um buracão lá, famosíssima. Ainda tem, você deve saber a fama dele. Sim, conheço. Aquele sistema com 8, 10, 15 milhões resolve, você está entendendo? Resolve, mas não tira do papel. Aí você dá um pulinho em Bataiporã, a tal da Lagoa do Sapo, quando vem aquela enchente, ela alaga metade da cidade, entendeu? Aí o que falta para solucionar esse problema? Uns 4 a 5 quilômetros, se eu não me engano, é 4,5 quilômetros de galeria, uma boa galeria. E quanto que custa isso? Ah, eu não sei não, mas acho que 8, 10 milhões. Já tem, já saiu o dinheiro, eu não sei porquê o dinheiro voltou, sabe por quê? É, desse jeito. Falta de projeto. Não tem projeto, dinheiro volta. Em 2021, o que aconteceu com o Estado? Em 2021, foram devolvidos mais de quase 700 milhões, 800 milhões de dinheiro que veio para fazer obra, mas o projeto estava errado. Estava errado, volta o dinheiro. Exatamente. E aí o buraco continua, a lagoa continua. E temos a gente, Dourados, cada que voltou anos, 130, a é a mesma, né? 130 milhões, voltou para Brasília, volta, porque volta. O projeto estava errado. É verdade. Então, Carlos, muita coisa. É, Carlos, eu passaria aqui o dia todo falando com você, que é uma pessoa espetacular, uma pessoa cheia de projetos, uma pessoa cheia de intenções maravilhosas, tá? E não é à toa que o pastor Mauro falou muito bem de você. Eu também já te conheci, tá? Já te conhecia, já vi falar de você e depois te conheci. E aí eu falei, não, tem que trazer esse homem para cá, para o meu programa. E por isso e outras razões, nós vamos convidá-lo para receber o 14º prêmio Cidadão Nota 10, que eu passo às suas mãos aqui, o 14º prêmio Cidadão Nota 10, que é no aniversário de Campo Grande, que são pessoas especiais, escolhidas, que recebem esse prêmio. Bom, eu só tenho a agradecer a você e também a todos que tiveram a ideia de me incluir nesse projeto aqui. Entendeu? Eu já vi falar nesse projeto, né? É um projeto que vem das pessoas que se destacam na cidade. Sim, e essas pessoas também. Não é um projeto que vem com, mas tem um cheque na frente, você tem que... Não, não é exatamente nada disso. Esse, é uma coisa não, assim... A gente não cobra para homenagear ninguém. Exatamente. Sabe? Então, a gente não cobra. É uma coisa homenagem séria. Homenagem não se cobra, homenagem é merecimento. É uma coisa séria e eu agradeço você. Eu posso te chamar você de Mari para ficar mais... chama assim. Fica mais carinhoso o nome de Mari, né? Eu vi o Mário, Marinalvo, o Marcão chamando. É Marinalvo. Vocês é colega de Ele é de meu serviço, amigo, né? Há muito tempo, exato. Então, eu agradeço você e com certeza eu vou estar presente aqui para receber, para participar nesse dia, principalmente porque vem aí acompanhado o aniversário de Campo Grande. Sim. 123 anos. Maravilha. Campo Grande perdeu para aqui da Uana, é? Aqui da Ana, 130 anos. 130, belinha ela, é linda, né? É vovó. Princesinha lá. E Campo Grande,
Em Campo Grande, 123 anos. 123. É muito bom estar aqui, Mari, muito bom obrigado. Vir nessa casa, mandar obrigado, um alô viu? Especial, um abraço especial para o Jaime Valé, para sua Sim. esposa, para a família Valé. O mesmo para você e, que ele deixou a você, um grande exato. Abraço. Eu sei que ele está viajando, mas todos Sim. os funcionários do grupo, tanto daqui, frigorífica, etc., todos envolvidos aí, eu agradeço a todos, né? Obrigada, e até breve. Obrigado pela tua presença, por isso e por esse motivo que você é um cidadão nota 10. Beleza, obrigado. A gente, esses dias, né, eu tenho o hábito, desde a pandemia, de me despedir dos meus entrevistados assim. Aí eu estava aqui com a juíza, nossa amiga, juíza federal, doutora Raquel Domingues, e eu cheguei e disse, tchau, doutora. A doutora olhou para mim e falou, nossa, será que ela vai me agredir? Eu falei, senhora está louca, daqui a pouco o camburão está aí na porta. Então eu já aviso antes para a pessoa não achar que eu vou. Então lá, Carlos, vamos lá. E é assim que a gente se despede, nota 10. Para você, obrigada a todos que estão aqui, a equipe do Carlos que está aqui com a gente, nota 10 para você, um abraço meu amigo Mauro, meu pastor Mauro e todos de Ponta Porã e gente finíssima aquele pastor eu, né? Um abraço para a pastora Thaís, a esposa dele, gente, é nota 10, né? Faz parte do nosso projeto, pastor, gente boa demais, gente da conta. Boa, nota 10, né? Nota 10, então tá, nota 10 para você, obrigado.